Olá pessoal, quanto tempo que a gente não se vê? E aí, como é que vocês estão? Tenho certeza que muitos de vocês estão muito felizes. Afinal de contas, no dia 5 de fevereiro, ontem, foi a prova da OAB primeira fase. Tenho certeza que todos vocês passaram. E quem não passou? Força, cabeça erguida, a próxima prova já está aí, nada de desistir. Eu estou ouvindo muita gente falar que vai desistir. Não, não desiste, gente. Força, a próxima prova está aí, a prova não é de conhecimento, ela depende de N fatores, como tranquilidade, calma. Você não pode estar nervoso, seu maior inimigo é você mesmo. Nunca esqueçam disso. Agora, vamos comentar as questões tributárias? Tenho certeza que quando vocês olharam as questões, quem foi meu aluno na primeira fase ficou super feliz. Porque afinal de contas, a prova estava fácil. Tudo aquilo que nós discutimos, tudo aquilo que a gente viu, está aqui, está nessa prova. Então, comentando aqui a questão número 53 da prova azul, questão número 53 da prova azul de tributário. A competência tributária não se confunde com a capacidade tributária ativa. Aquele que se traduz na aptidão para instituir tributos, enquanto esta é o exercício da competência, ou seja, a aptidão para cobrar tributos. Pera aí, vamos ler de novo? Competência não se confunde com capacidade. Já falei para vocês, competência é o poder de criar. Capacidade é o poder de cobrar. Lembra que a gente discutiu em sala que a competência tributária é indelegável, artigo 7º do CTN? Quando eu coloco aquele quadro bonito para vocês, então, não dá para errar uma questão dessas, não dá para errar, artigo 7º do CTN. Vamos ler o resto do enunciado, então. Competência não se confunde com capacidade. Aquela, a competência, se traduz na aptidão para instituir tributos. Já a capacidade, não. A capacidade é o exercício, ou melhor, é a aptidão para a cobrança desses tributos. Nesse sentido, é correto afirmar que questão fácil, questão de competência e capacidade. Opção A. Em território federal, os impostos estaduais são de competência da União. Caso o território não seja dividido em municípios, cumulativamente os impostos municipais também são de competência da União. Lembra que nós falamos disso em sala? Artigo 147 da Constituição. Artigo 147 da Constituição. Competência cumulativa. Não dá para errar. Questão dada é questão cumprida. Você não pode errar uma questão dessas. Resposta correta, letra A. Resposta correta, letra A. Vamos ver por que as outras estão erradas? B. Em virtude do princípio federativo, que entre outras consequências delimita entre os entes políticos o poder de tributar, o Distrito Federal compete apenas instituir espécies tributárias próprias dos Estados-membros. Não! Nós vimos que tem duas competências cumulativas, a do artigo 147, que é a resposta, que é a letra A, e a competência cumulativa do Distrito Federal, que acumula a competência dos Estados e dos municípios. Estados e municípios. Essa questão é tão batida que caiu na penúltima prova para advogado do BNDES. Questão fácil, não dá para errar. C. Compete à União, Estado, Distrito Federal e Município instituir impostos, taxas e contribuições de melhoria, assim como contribuições para o custeio do serviço de iluminação pública. Também falamos isso, eu falei, gente, contribuição de iluminação pública, artigo 149, razão da Constituição, não erra, não erra. Competência dos municípios e Distrito Federal. Competência dos municípios e Distrito Federal. E D. A União pode instituir via lei ordinária impostos além dos previstos na Constituição, desde que não sejam cumulativos e não tenham fato gerador próprio de impostos já previstos. Pera aí, vamos ler de novo? A União pode instituir via lei ordinária? Não. Nós falamos da competência residual. A competência residual da União é, mas só pode ser exercida por lei complementar. Eu falei para vocês que aquele quadro de reserva de lei complementar podia salvar a tua vida. Então, pessoal, questão 53 da prova azul, resposta correta, letra A. Resposta correta, letra A. Não dava para errar. Não dava para errar. Questão 54. Meus amigos, a questão 54 aborda o moderê cocopar. Lembra das causas de suspensão da exigibilidade do crédito? Moderê cocopar, artigo 151 do CTN. Questão dada é questão cumprida. Vamos ler. Determinado contribuinte, devedor de tributo, obtém o seu parcelamento e vem efetuando o pagamento conforme deferido. Apesar disso, sofre processo de execução fiscal para cobrança do referido tributo. Nos embargos de devedor, o contribuinte poderá alegar. Veja bem, houve parcelamento,
Se houve parcelamento, o crédito está suspenso. Modere cocobar, não dá para errar, não dá para errar. Opção A, a improcedência da execução por iliquidez do título, não tem nada a ver, está errado. A B, a carência da execução fiscal em face da novação da dívida que teria perdido sua natureza tributária pelo seu parcelamento, de modo algum, nunca houve perda de natureza tributária, continua sendo tributo. C, a carência da execução em face da suspensão da exigibilidade do crédito. Essa é a resposta. Uma vez suspensa a exigibilidade do crédito, o fisco não pode cobrar, não pode promover a execução fiscal. Portanto, resposta correta da questão 54, letra C, C de coração. A D também está errada. O reconhecimento do direito apenas parcial à execução em face da existência de saldo devedor do parcelamento. Isso não existe. Questão número 54, prova azul. Resposta correta, letra C. Molezinha, molezinha. Questão 55. Bela questão, também falamos sobre o assunto. Quando a gente fala de responsabilidade, a gente sempre fala do IPTU, sempre fala que o IPTU é uma obrigação próprio terreno, sempre fala que o IPTU segue a coisa. Nós vimos exatamente isso em sala. Vamos ver a questão? Fulano de Araújo, proprietário de um único imóvel em que reside com sua esposa, no município do Rio de Janeiro, é réu em ação de execução fiscal promovida pela Fazenda Pública Municipal, por falta de pagamento do IPTU. Tendo em vista as disposições gerais contidas no CTN acerca do crédito tributário, assinale a alternativa correta. O imóvel residencial próprio do casal é impenhorável, não devendo responder por qualquer tipo de dívida. Presta atenção, prova de concurso, se tiver qualquer, duvide. Duvide. Nós vimos que a impenhorabilidade do bem de família abrange sim aquele bem do casal, mas não protege o bem contra a execução fiscal de IPTU. Porque IPTU é uma obrigação próprio terreno, é uma obrigação da coisa, é uma obrigação do bem. Portanto, obviamente, obviamente, esse bem pode ser sim penhorado. Isso tá na letra B. A impenhorabilidade do bem de família não é oponível em face da cobrança do tributo, ou melhor, do imposto predial territorial urbano. Não há inoponibilidade. Nesse caso, é possível a penhora, tendo em vista que a dívida é de IPTU, dívida do bem, dívida próprio terreno, ok? Molezinho, para fechar, questão 56 da prova azul. A empresa ABC ingressou com uma medida judicial destinada a questionar a incidência de contribuição social sobre o lucro. Em sede de exame liminar, o juiz concedeu a medida liminar para que a empresa não recolhesse a contribuição. Olha o modelo que eu comparo aqui de novo, hein? Concessão da liminar suspende a exigibilidade do crédito. Suspende a exigibilidade do crédito. Durante a vigência judicial, a Receita Federal iniciou o procedimento de fiscalização visando a cobrança da contribuição social sobre o lucro não recolhido naquele período. Com base no relatado acima, assinale a alternativa correta. A Receita Federal pode lavrar o auto de infração, já que a medida liminar possui caráter provisório? Não, não pode. Esse auto de infração serve para constituir o crédito? Tem sim que ser lavrado. Mas tem que ser lavrado com ressalva de cobrança, porque existe a suspensão da exigibilidade do crédito tributário. E isso está previsto no artigo 63, artigo 63, anota aí, artigo 63 da lei 9.430. Da lei 9.430. Não dá para errar. Questão fácil. Eu acabei dando a resposta sem querer, né? É a D. A Receita Federal pode lavrar o auto de infração, mas somente com a exigibilidade suspensa para prevenir a decadência. Ou seja, a prova estava fácil. Quatro questões, questão dada e questão cumprida. Tenho certeza que vocês, meus alunos, acertaram tudo. Tenho certeza que está todo mundo na segunda fase. Aliás, espero vocês no presencial do cursinho hoje. Vamos lá, vamos bombar, vamos passar. Eu quero todo mundo de carteirinha rosa. Quem quiser me ver online também me encontra. Gente, curso SEJA online. Presencial no cursinho hoje, o melhor presencial do Brasil. E SEJA online. Espero vocês lá. Quem precisar de alguma coisa de mim, anota no meu blog, quintanilhatributario.blogspot.com, www.quintanilhatributario.blogspot.com. Abraço para vocês, vamos junto, vamos para a segunda fase, rumo à carteira rosa. Nos vemos mais à frente. Abraço!